Paróquia de Santa Eulália de Lianz. Um cemitério. Um lugar tenebroso. Mas vamos dar uma olhada deste lado. Bora! Tô chegando mais perto. Cemitério do ladinho da igreja. Hortênsias. Uma tumba. Carmen Vieites Pita, propriedade de Manuel Pita Gonzales, 1906. Aqui, Generosa Sanches Galan. Nossa, morreu aos 32 anos. E Maria Prego. E o outro eu não consigo ler. Vamos ver esse aqui. José Garrido Aradas. Aos 84 anos. E ali... Propriedade dos herdeiros de José Garrido Aradas. E aqui... Oh, deve estar vazio. Não tem flores. E continua para lá. Tá bem florido, bem cheio de coisas. Aqui também, como tem chovido. Aqui tem umas que já estão escondidas. Pra lá. Tem um ali, aí no meio. Isso tudo é um cemitério. Que tá aí. Aqui o muro da igreja. Caramba, quando eu vim com a rede aqui, não tava tão coberto de vegetação assim. Ali tem outro. Chegando mais pertinho. Placa de mármore. Mas tá enferrujado todo o portãozinho. E pra lá tem mais. Já escondido pelo mato. Olha, não tava assim, o ano passado não tava assim não, hein? Olha! Tudo verde! Isso é a igreja. Por fora tá reformadinha. Olha, ainda bem que eu não pisei nela, bonitinha. Bora. Tem outro aqui que já tá bem corroído. Mas não tava... Nossa senhora, quase nem reconheço. Ali tem outro, onde tá aquela pedra ali. Tá escrito alguma coisa, mas já tá destruído também. Vamos andando. Andei com a rede por aqui, hein? Sim. Thank you.
Ai, meu Deus. Aquelas são todas pulgas? Sim. Aquelas ali atrás. No cemitério. É. E onde é que entra pra ir no cemitério? Eu acho que entra saindo da igreja na porta do lado. Nossa, totalmente carcomido. Tô comendo a ferrugem, mas ali tá escrito: descanse em paz. Aqui do meu lado direito tem um. Ali tem outro. E ali, ó, já tem uma cruz também. De pedra bem coberta de musgo. Vamos dar uma olhadinha aqui atrás de mim. Dando a volta na igreja. Ali também tem outro. Tem uma luz aqui. Vixe Maria, agora que eu vi, eu pensei que eu estava passando só num banquinho de mato, mas isso aqui acho que é uma tumba também. E aquele ali também, na frente da cruz. Aqui mais Pita Gonçalves. Isso, aqui estamos dando a volta na igreja. Esse está do lado direito, o que eu mostrei antes. Está do outro lado da igreja, atrás desse muro aqui que eu estou mostrando. Andando por aqui. Que por aqui é já na frente da igreja de novo. Olha o tamanho dessas hortênsias, bicho. Bonita a cor, hein? Vamos pra dar uma... Olha. Olha a minha mão. E olha o tamanho do buquê de hortênsias. Bendita chuva. E ali tem mais. Aqui do lado das hortênsias já tem o maior Manolo Jiménez Montoya. Eu vim por aqui. De novo na frente da igreja. E nem tudo é tristeza, porque olha, teve um casamento aqui, pelo menos é o que eu acho que aconteceu, porque tá cheio de pétala de rosa. Tá vendo? Ali está o mausoléu dos Pita Gonçalves, à frente da igreja. E ali os mais Pita Gonçalves. Lugar tenebroso. E escada. Vamos lá. Bora lá subir a escada. Umidade. A grade aqui. Ano passado eu pude subir, mas agora eu não posso porque caiu um galho. Mas também é só para mostrar que isso não dá em lugar nenhum.
Mas antigamente tinha que devia ir para algum lugar.